Olha aí, galerinha, o tanto que secou. Vocês lembram quando nós vinha pra cá? Era cheião. Secou demais. Nós não sabemos se lá na frente lá tá fechado, né? Onde que desce a água. A água batia bem aqui, ó. Bem aqui, ó, o tanto que tá seco. Secou demais. Vamos lá pra cima, se não der nada, nós volta pra cá.